a graça de Deus chega até nós através da intercessão de Maria Santíssima. São Maximiliano Kolbe, Rádio Maria, Portugal. Swe oczy ku górom skoń.
mês de setembro, a partir das 15h30. Acompanhe na Rádio Maria a transmissão da missa solene de entrada do novo Patriarca de Lisboa, Dom Rui Valério, no Mosteiro dos Jerónimos. Consul sanctiorem patris.
Fazemos a leitura dos pontos do compêndio da doutrina social da Igreja. Direitos dos povos e das nações. O campo dos direitos humanos alargou-se aos direitos dos povos e das nações. Com efeito, o que é verdade para os homens é também verdade para os povos. O magistério recorda que o direito internacional se baseia no princípio do igual respeito, por parte dos Estados, do direito à autodeterminação de cada povo e da sua livre cooperação em vista do bem comum superior da humanidade. A paz funda-se não só no respeito pelos direitos do homem, mas também no respeito pelos direitos dos povos, sobretudo o direito à independência. Os direitos das nações não são outra coisa senão os direitos humanos, compreendidos neste específico nível da vida comunitária. A nação tem um fundamental direito à existência, à própria língua e cultura, mediante as quais um povo exprime e promove a sua originária soberania espiritual. A modelar a própria vida segundo as suas tradições, excluindo naturalmente todas as violações dos direitos humanos fundamentais e, em particular, a opressão das minorias, a edificar o próprio futuro, oferecendo às gerações mais jovens uma educação apropriada. A ordem internacional requer um equilíbrio entre particularidade e universalidade, ao qual são chamadas todas as nações, para as quais o primeiro dever é o de viver em atitude de paz, respeito e solidariedade com as outras nações. Colmatar a distância entre letra e espírito. A solene proclamação dos direitos do homem é contradita por uma dolorosa realidade de violações, guerras e violências de todo o tipo. Em primeiro lugar, os genocídios e as deportações em massa, a difusão, quase que por toda a parte, de formas sempre novas de escravidão, quais o tráfico de seres humanos, as crianças soldados, a exploração dos trabalhos, o tráfico de drogas, a prostituição. Mesmo nos países onde vigoram formas de governo democrático, nem sempre esses direitos são totalmente respeitados. Existe, infelizmente, uma distância entre a letra e o espírito dos direitos do homem, aos quais frequentemente se vota um respeito puramente formal. A doutrina social, em consideração ao privilégio conferido pelo Evangelho aos pobres, reafirma repetidas vezes que os mais favorecidos devem renunciar
a alguns dos seus direitos. Acende-me lá a luz, para poder colocar com mais dignidade, chamar Joaquim, os seus bens ao serviço dos outros, e que uma afirmação excessiva de igualdade pode dar aso a um individualismo em que cada qual reivindica os seus direitos sem querer ser responsável pelo bem comum. A Igreja, consciente de que a sua missão essencial religiosa inclui a defesa e promoção dos direitos fundamentais do homem, tem em grande apreço o dinamismo do nosso tempo, que por toda a parte promove tais direitos. A Igreja adverte profundamente para a exigência de respeitar dentro do seu próprio âmbito a justiça e os direitos do homem. O empenho pastoral desenvolve-se numa dúplice direção de anúncio do fundamento cristão dos direitos do homem e de denúncia das violações de tais direitos. Em todo o caso, o anúncio é sempre mais importante do que a denúncia, e esta não pode prescindir daquele que lhe dá a verdadeira solidez e a força da motivação mais alta. Para ser mais eficaz, tal empenho é aberto à colaboração ecuménica, ao diálogo com outras religiões, a todos os oportunos contactos com organismos governamentais e não governamentais, os planos nacional e internacional. A Igreja confia sobretudo na ajuda do Senhor e do seu Espírito, que derramado nos corações é a garantia mais segura do respeito da justiça e dos direitos humanos, e de contribuir, portanto, para a paz. Promover a justiça e a paz, penetrar com a luz e o fermento evangélico todos os campos da existência social, tem sido sempre um constante empenho da Igreja em nome do mandato que ela recebeu do Senhor. Os princípios da doutrina social da Igreja. O significado e unidade dos princípios. Os princípios permanentes da doutrina social da Igreja constituem os verdadeiros e próprios usos do ensinamento social católico. Trata-se do princípio da fraternidade da pessoa humana, já tratado no capítulo 8. Inteira se dá através da razão e da fé, promanam do encontro da mensagem evangélica e de suas exigências, resumidas no mandamento supremo do amor, com os problemas que emanam da vida da sociedade. A Igreja, à luz da história e à luz do Espírito, refletindo-se sapientemente no seio da própria tradição de fé, pode dar desfundamentação e configuração cada vez mais acuradas, individualizando progressivamente o esforço de responder com coerência às exigências dos tempos e aos contínuos progressos da vida social. Estes princípios têm como caráter geral e fundamental, pois que se referem à realidade social no seu conjunto das relações interpessoais, caracterizadas pela proximidade e por serem imediatas, arrepiadas pela política, pela economia e pelo direito, das relações entre indivíduos e grupos, às relações entre povos e as nações, pelas suas permanência no tempo e universalidade de significado. A Igreja indica-nos como o primeiro e fundamental parâmetro de referência para a interpretação e o exame dos fenómenos sociais necessários, porque a partir deles se pode apreender os critérios de discernimento e de orientação do agir social
em todos os âmbitos. Os princípios da doutrina social devem ser apreciados nas suas unidade, conexão e articulação. Tal exigência tem as suas raízes no significado que a Igreja mesmo atribui à própria doutrina social, corpus doutrinal unitário que interpreta de modo orgânico as realidades sociais. A atenção a cada princípio na sua especificidade não deve levar ao seu emprego parcial e errado, como acontece quando invocado de modo desarticulado e desconexo em relação aos demais. O aprofundamento teórico e a própria aplicação, ainda que somente de um dos princípios sociais, fazem vir à tona com clareza a reciprocidade, a complementariedade, os nexos que o estruturam. Estes eixos fundamentais da doutrina da Igreja representam, além disso, bem mais do que um património permanente de reflexão, que, diga-se a propósito, é parte essencial da mensagem cristã, pois indicam todos os caminhos possíveis para edificar uma vida social verdadeira, boa, autenticamente renovada. Ponto a ponto, a doutrina social da Igreja. Já está feito no altar. Então, o que vai ser altar? É um compal de maçã. Um queijo meia cura. Um compal de maçã e um queijo meia cura. Bom dia, Dona Amélia. Ainda tem que ir um dia. Como está? Passou bem? Passou bem?
É o que eu vou tanar também. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glória ao Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um bocadinho desses peninhos. E é Santos também. E é Santos também? É Santos. É Santos, podes. Não ponhas nada ali. Mistério Dolores. Mistérios dolorosos. Jesus, em corpo. Getsemane, ora, contemplamos no primeiro mistério. Podes torar um bocadinho o pão, não é? Pater nostra qui es in cielo, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Jesus, flagellis ceditur. No segundo mistério, contemplamos a flagelação de Jesus.
Pater nostra, qui es in cieli, santificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Jesus Spinis Coronato. No terceiro mistério, contemplamos a coroação de espinhos. Pater Noster, qui es in Celis, santificetur nomen Tuum, adveniat regnum Tuum, fiat voluntas Tua, sicut in cielo et in terra. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Olha, tens aqui este dinheiro. Acho que são 12 euros. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. É um pão do Moreira. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, olha, has de dizer à Amélia que me arranjo mais de delta aqui, mais outra caixinha de delta aqui, está bem? Espírito e se tiveres. Jesus, Cruce Oneratus, Calvarie Locum Adit. No quarto mistério contemplamos Jesus carrega a cruz a caminho do Calvário. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Olha, põe-me aqui um bocadinho de manteiga, põe-me aqui um bocadinho de manteiga que é sopão, está bem? Põe-me aqui um bocadinho de manteiga que é sopão, está bem? Já está o delta aqui? Ainda não está o delta aqui? Não. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Madre Dei, ora Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Jesus in crucem moritur,
No quinto mistério, contemplamos a crucificação e morte de Jesus. Pater noster, quies in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Non vai scegliere. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Christe audi nos. Christe exaudi nos. Pater de Celis Deus. Filio redemptor mundi Deus. Spiritus Sancte Deus, Sancta Trinitas Unus Deus, Sancta Maria, Sancta Dei Genitrix, Sancta Virgo Virgine, Mater Christi, Mater Ecclesiae, Mater Divine Grazie, Mater Purissima, Mater Castissima, Madre inviolata, Madre intemerata, Madre amabilis, Madre admirabilis, Madre boni consigli, Madre creatoris, Madre salvatoris, Virgo prudentissima, Virgo venerante, Virgo predicante, Virgo potens, Virgo clemens, Virgo fidelis, speculum justitiae, sedes sapientiae, causa nostra letitiae, pas spirituale, pas honorabile, pas insigne devotione,
Rosa mística, Turris Davidica, Turris Eburnea, Domus Aurea, Federis Arca, Jan Ancelli, Stella Matutina, Sarus Infirmori, Refugium Peccatorum, Consolatrix Afflictorum, Auxilium Christianorum, Regina Angelorum, Regina Patriarcharum, Regina Provetarum, Regina Apostolorum, Regina Martirum, Regina Conversorum, Regina Virginum, Regina Sanctorum Omnium, Regina sine labo originari concepta, Regina in cielum assunta, Regina sagratissimi rosari, Regina pacis, Agnus Dei, vitoris peccata mundi, Agnus Dei, vitoris peccata mundi, Agnus Dei, vitoris peccata mundi, ora pro nobis Santa Dei Genitrix, oremus. Deus, qui salutis aeternum, Beate Maria Virginitate Fecunda, umano generi premia prestidisti, tribu equesus, ut ipsam pro nobis intercede essentiamus, per quam meruimus filium tuum, auctorem vitae suscipe, tecum vivite et regnat, unitate Spiritus Sancti, Deus, per omnia saecula saeculorum. Terminamos agora a oração do Rosário com São João Paulo II. Desde a minha juventude, o Santo Rosário teve um lugar importante na minha vida espiritual. São João Paulo II, Rádio Maria, Portugal.
anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu pelo Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis a escrava do Senhor. Faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo Divino encarnou e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, como vos pedimos, a vossa graça em nossas almas, para que nós, pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vinde, Espírito Santo. Vinde, por intercessão de Maria. Dá-lhes, Senhor, o eterno descanso entre os esplendores da luz perpétua. Que as almas de todos os fiéis defuntos descansem em paz. Amém. Da mensagem do Papa Francisco à Rádio Maria. Hoje vieste a Roma de todas as regiões do mundo para meditar sobre aquilo que poderia chamar-se o carisma da Rádio Maria. Eleva esta rádio a ser ouvida todos os dias por milhões de pessoas no mundo inteiro e a viver através da contribuição de milhares de voluntários, oferecendo um serviço apreciado na igreja local e importante inclusive para a comunidade civil. Seja voluntário, benfeitor, sustente a Rádio da Virgem Maria. Saiba mais em radiomaria.pt. Ernesto, não procures o data que ainda tenho lá para dois dias. Não procures. Está tudo pago. Está tudo pago. São 7 da manhã. Rádio Maria. 102.2, Lisboa. Ainda tenho lá em casa. Ainda tenho lá em casa. Está bem.
Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, Nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vindo, ó Santo Espírito, vinde amor ardente, acendei na terra a vossa luz fulgente. Vinde, Pai dos pobres, na dor e aflições, vinde encher de gozo nossos corações. Benfeitor supremo, em todo momento, habitando em nós, sois nosso alento. Descanso na luta e na paz encanto, no calor sois brisa, conforto no pranto. Luz de santidade, que no céu ardeis, abrasai as almas dos vossos fiéis. Sem a vossa força e favor clemente, nada há no homem que seja inocente. Lavai nossas manchas, a aridez regai, sarai os enfermos e a todos salvai. Abrandai durezas para os caminhantes, animai os tristes, guiai os errantes. Vossos sete dons concedei à alma do quem vós confia. Virtude na vida, amparo na morte, no céu, alegria.